bairro que já foi bairro sensação em meados de 1940, 1960, onde as praias eram próprias para banho e todos se encontravam para mergulhar e passar tardes maravilhosas. Esse bairro é o bairro Coqueiros, as praias da Bahia Sul, que você vai conferir com a gente agora. Saímos lá do Ribeirão da Ilha, atravessamos a Bahia Sul e viemos para essa maravilha. Você já ouviu falar? Praia das Palmeiras, a famosa Palmeirinha. Cheio de pedra, mas você consegue navegar perfeitamente. As pedras estão bem localizadas, não tem problema nenhum de andar por aqui. Tem a Pedra do Pão de Açúcar, olha ali, ó. Uma pedra idêntica ao Pão de Açúcar no Rio de Janeiro. O vento está muito forte hoje, ainda está batendo até aqui um pouquinho só, mas lugar maravilhoso para se navegar. Vem navegar aqui, Praia das Palmeiras, Praia do Bom Abrigo, tudo abrigado do vento nordeste. Tem até restaurante, restaurante do nosso amigo Paru ali embaixo, também serve um peixinho maravilhoso, lugar muito legal de você conhecer e vir com a sua família. Foi aqui que o Mané nasceu nessa praia, aqui a gente conhece cada pedrinha. Aqui era o lugar onde o pessoal vinha para tomar banho, hoje infelizmente não está própria para banho, mas quem sabe um dia isso volta a ser totalmente própria para banho. Mas nem por isso deixa de ser essa maravilha que é. Olha que coisa mais linda, o pessoal todo curtindo a praia aqui em Palmeiras, ó. Lugar para você vir conhecer também as Furnas, as pedras maravilhosas que tem por ali, ó. Eles fizeram uns decks e dá para curtir o visual aqui no bairro de Coqueiros. Você que não conhece muito essa região, uma sonda, um GPS, uma carta náutica sempre vão ajudar vocês a navegar com mais segurança. Mas é tranquilo, navegando aqui onde a gente está navegando, tranquilo, pode vir sem medo. Vem de barco, vem de jet, vem de veleiro, vem de caiaque, vem do que você quiser. O negócio é estar no mar. E a gente tem cada lugar, hoje está centralizando muito em alguns pontos. Está na hora de conhecer o resto da ilha, pessoal. Tem muito lugar maravilhoso para se conhecer. Aqui é um deles. Vamos ali no Bom Abrigo? Vamos conhecer a Praia do Bom Abrigo? Praia do Bom Abrigo. Uma praia também que não está própria para banho, mas uma praia para você vir curtir um final de tarde à beira-mar. Foi feito decks em toda a praia, um lugar realmente que vale a pena você conhecer. Isso aqui antigamente, pessoal, era o Point de Florianópolis. Era o lugar onde as pessoas se banhavam e curtiam a natureza. E por isso deixou de ser tão linda. Estamos aqui na Praia da Saudade, localizada na Bahia Sul da Ilha de Santa Catarina, na parte continental da cidade de Florianópolis. É a primeira praia desse balneário. Coqueiros tornou-se um bairro de elite e o seu centro referencial ficou junto aqui, a Praia da Saudade, pois era nessa área que estava a igreja matriz da comunidade. A expansão de Coqueiros foi bastante rápida, sendo na atualidade um bairro muito grande, muito populoso e organizado por 5 praias e 5 bairros. Em 1943, Coqueiros deixou de pertencer a São José e passou a integrar como território municipal da capital. A gente ainda espera que as águas aqui de Coqueiros possam ter balneabilidade. Há perspectiva de ser recuperada a qualidade de suas águas, pois o sistema de esgoto da capital passa por uma modernização. E de outro lado, cresce a consciência ambiental da população como um todo. E vamos esperar para a gente voltar a tomar banho nessas águas. Agora estamos na Praia do Meio, que recebeu esse nome por volta de 1940.
A Praia do Meio tem 395 metros de extensão e é considerada uma praia urbana, pois fica em um bairro residencial de bom nível. Hoje se tornou a praia de passeio, de lazer. Infelizmente, as águas totalmente poluídas, várias bocas de lobo aqui a céu aberto. Esperamos que um dia isso volte a ser que nem 1940, onde todo mundo curtia essa praia e as pessoas possam entrar nessas águas que são maravilhosas. Hoje Coqueiros é muito conhecido pela gastronomia local, vários restaurantes em toda a sua orla. Chegamos à praia de Itaguaçu, denominada assim pelos tupis guaranis, pra gente conhecida como uma praia de beleza estonteante. Tem uma pedra que denomina hoje Itaguaçu, que é uma pedra, parece que a outra foi colocada com a mão de Deus em cima. Essa praia tem uma extensão de 670 metros. A praia de Itaguaçu recebeu uma reforma, hoje está todo com madeira e decks em volta dela, mas infelizmente o mais importante ali, aquelas águas se tornarem de novo própria para banho. Precisa voltar a ser explorado como um dia já foi os pontes de Florianópolis. Overdrive. Tem muito mais para conhecer e nós vamos mostrar para vocês aqui no programa Náutico e Companhia. Um abraço, pessoal! Não saia daí, no próximo bloco, mais Náutica e Companhia.